estamos muito contentes com essa edição da Expo MAP 2023, muito contentes com a participação de todos vocês que vieram nos prestigiar. Esperamos revê-los no próximo ano e estamos à disposição para atendê-los nas suas necessidades de automação, seja de inversores de frequência, controladores de movimento, servomotores ou com robôs industriais, robôs colaborativos e sistemas robotizados de um modo geral. Nosso muito obrigado e esperamos revê-los em breve. Muito obrigado.